Romance de 2021. Acabou de cantar uma. Bem perto aí. Não acredito que tá fechado o bagulho. Fechado, cara. Pô, cantou e tá fechado. Boa noite. O local está fechado. Vai ter uma foto. Manda pro cliente. O cliente vai cancelar, né? Agora avisa o suporte. Agora avisando o suporte. Cancelar.